Pessoal, bom dia, tá? Bom dia, bom sábado para todos. Quem fala aqui é o Antônio, pessoal, quem tá chegando agora no canal aí, se puder se inscrever, agradeço muito. Pessoal, vou pedir uma ajuda a vocês. Se vocês puderem me fortalecer aí, um novo nome pro meu canal, tá? Que eu vou mudar de canal Igreja do Antônio. Se vocês puderem escolher um nome para mim, eu vou agradecer muito, beleza? Me ajuda aí, nessa jornada aí, tá? Então vamos lá, pessoal. Essas minhas galinhas cremas, vocês sabem que elas não estavam batendo ovo, né? Então hoje de manhã, tô entrando aqui agora, botei ração. Eu já tô vendo aqui, pessoal. Vou até mostrar pra vocês. Vou até mostrar aqui pra vocês, tá? Primeira mão, já fazia um bom tempo que elas não tinham botado ovo. Então vamos lá, vamos ver junto, né? Esse ovinho aqui é de uma galinha vermelha. Aqui, essas galinhas aqui já botaram 4 ovos hoje. As cremes aqui, ó. Tá vendo, pessoal? 4 ovos. Tô aqui com a galinha Embrapa. Isso aqui com certeza foi da galinha creme, ó. Tá? Com certeza foi da galinha creme. Uma coisa que eu tenho que falar pra vocês. Pra vocês nunca fazer isso que eu fiz aqui. Mas eu fiz, não foi porque eu quis não, pessoal. Foi porque eu não tinha outra solução para adquirir o núcleo que eu estava usando com essas galinhas, tá? Não foi porque eu mudei o que eu quis. Não foi isso, pessoal. Eu mudei porque não tinha outro, tá? Onde eu moro aqui, chama, na Paraíba, quase da divisa do Rio Grande do Norte, tá? Depois de Mamanguape. Então vamos lá. As minhas galinhas ontem, olha, hoje já são 9:30 da manhã. Elas colocaram até agora, vocês podem ver ali, vou olhar no outro galpãozinho aqui do lado também, para mim ter certeza, para confirmar para vocês quantos ovos elas colocaram já hoje, tá? Então, uma coisa que você nunca deve fazer, mudar o núcleo. Mas quando você não tem outra opção, aí fica difícil, né, pessoal? Tô aqui no outro galpão pequeno, tá? Vamos ver junto aqui, pessoal. Tem uma galinha aqui no ninho. Mas vamos ver quantos ovinhos tem aqui. Opa, pessoal, aqui, ó. Aqui tem 6. 6 com 5, pessoal. 10 ovinhos até agora, tá? Então são 9 horas da manhã. Elas colocaram 10 ovos. Eu espero, com certeza, coloque mais um pouquinho, pessoal. Tá? Amanhã eu faço outro vídeo falando quantas essas galinhas colocaram hoje. E se tá aumentando a produção. Outra coisa também, outra coisa que eu mudei aqui, tá? Vou falar pra vocês aqui também que eu mudei e pode ter dado certo também. Um núcleo, né? Eu tava comprando um núcleo e não foi excelente. Então eu mudei para outro núcleo também aqui. Tem, deixa eu falar pra vocês, tem 4 dias hoje, pessoal, eu consegui adquirir um núcleo melhor para essas galinhas. Além de eu conseguir um núcleo melhor, pessoal, eu comprei um milho moído muito melhor, tá? Por que eu falo que é muito melhor? Porque, pessoal, eu colocava outro milho que eu tinha aqui antes desse. Eu vou falar, eu vou mostrar para vocês esse milho. Não milho, o falé do milho, né? O milho moído. Eu tinha colocado o milho e as galinhas comiam tudo. Por incrível que pareça, quando eu mudei para esse milho, as galinhas não estão conseguindo comer tudo mais no correr de uma hora. Ela leva 2 horas e meia, 3 horas para conseguir acabar o alimento todinho dela agora, tá? Não está como era antigamente mais, que ela acabava tudo rápido, tá? Mas já fica uns grãozinhos aqui ainda, tá vendo? Vocês podem ver. No outro, não ficava, era 20, 30 minutos, não ficava mais nada. Ia tudo embora. Então, resumindo, tem muitas coisas que faz diferença na criação de galinha. Bom, eu tava pensando em desistir. Seriamente, pessoal. Tá? Seriamente, eu tava pensando em desistir. Mudar pra outra coisa, não sei o que. Mas eu tô me mudando. Mas eu vou adquirir mais
Eu ia adquirir um lote de 100 pintainha. Não vou conseguir adquirir esse lote de 100 pintainha, pessoal. Mas do dinheiro, tá? E a gente tem que saber também controlar as coisas. Porque eu gastei muito dinheiro aqui. Foi um mês e 15 dias com essas galinhas aqui sem botar ovos. Quase um mês e 15 dias. Agora que vocês podem ver, tem 10 ovinhos, tem 5 no outro galpão grande e tem mais 6 aqui nesse galpão pequeno, tá? Então são coisas que a gente vamos adquirindo com experiência para no futuro a gente não passar por isso, não ter esse tipo de problema com o núcleo. Lógico, é difícil quando você está usando o mesmo núcleo e você vai comprar na mesma loja que você compra sempre, não tem, tem outro núcleo diferente. Aí é onde você se quebra todinho, tá? Então eu acho que você tem que comprar sempre, deixar mais ou menos assim, comprar sempre um saco a mais de núcleo, para não faltar. Pra quando estiver entrando num saco, você já ir comprar outro, procurar. É isso que acontece. A gente, quando é pequeno produtor, acontece isso. Porque outra coisa que eu vou falar pra você aqui, quanto eu gastei com essas galinhas aqui, que não tava colocando ovos, durante quase um mês e 15 dias. Pessoal, por semana, eu gasto R$360, tá? Eu fazendo a minha própria ração, por semana. Então você faz a conta durante aí, um mês e 15 dias, quanto foi de dinheiro, foi um bocado de dinheiro embora, pessoal. Era só saindo do bolso, tá? Botava um ovinho, dois ovinhos, mas eram as galinhas vermelhas, que botava isso. Vamos ver se agora eu consigo, pelo menos hoje, vamos ver se consigo 20 ovos ou 30 ovos, mais ou menos, pessoal. Porque fica difícil quando a gente está trabalhando para manter, quando você sabe que a galinha come muito. A despesa de galinha não é pouca não, pessoal. Outra coisa também que eu coloquei aqui para essas galinhas, para dar um reforço para ela, Vitagold, tá? Tô colocando um balde todo dia. É um balde de 5 litros. Aminto eu, desculpa, de 4 litros. Eu coloco Vitagold e coloco para elas. Todo dia eu coloco um agora. Por quê? Para dar mais uma fortalecida nas galinhas, tá? E outra coisa que eu fiz também aqui, eu coloquei remédio contra verme para essas galinhas. Vermifuga. É de verme de galinha, tá? Com certeza, para dar mais uma moral nessas galinhas. Por isso que com verme essas galinhas comem muito. Elas estavam comendo muito, né? Com certeza. Então estava gastando muito, sem colocar ovos também. E a gente fica sem experiência. Lógico que a gente aprende algumas coisas, mas não aprende tudo. Então eu estou passando aqui os erros que eu cometi, tá? Agora. E vamos ver, pessoal, se as minhas galinhas aqui voltam ao normal. Eu tenho 85 galinhas creme, tá? 85 galinhas creme. Se tiver mais um, duas ou três. Então, vou colocar 85 galinhas creme. Pelo menos essas galinhas tem que colocar, pelo menos, pessoal, 70 ovos, tá? 70 ovos todo dia. Pra mim já tava de bom tamanho já. Por quê? Antigamente, pessoal, eu tava tirando com essas galinhas e a Embrapa. Chegava a 150 ovos, 160. Mas a gente tem que procurar uma ração melhor, tá? A gente tem que procurar uma ração melhor. A gente tem que adquirir as coisas que a gente sabe fazer. Beleza? Então é isso aí, pessoal. O que eu tenho para falar hoje é isso aqui sobre essas minhas galinhas creme, tá? Não mude de núcleo, pessoal, de maneira alguma. Fortaleça a sua árvore. Tá com Vitagold, com remédio de verme, beleza? Para ela não cair a produção dela. Então é isso aí. Vocês podem ver aqui, ó. Essas 4 galinhas que ficou aqui estaria vendida. O rapaz falou que vinha pegar, não veio. Se ele não vinha, eu vou passar para outro, tá? Que eu deixei. E eu tenho 3 galinhas caipira, tá? Então é isso aí. Vamos que vamos, pessoal. Tchau, tchau, um abraço aí. Fica com Deus. Se puder se inscrever no canal, pessoal, vou agradecer muito, de verdade. Uma fortalecida no canal do amigo aí. E outra coisa que eu vou pedir a vocês, com o maior carinho,
tá? Que vocês não esqueçam. Falar o nome do novo canal pra mim. Porque esse canal Granja do Antônio eu não vou querer mais. Quero mudar esse canal. Já faz um bocado de tempo que eu vim falando isso pra vocês. E agora eu tô pedindo, por favor, pra vocês dar uma sugestão do nome do novo canal pra mim, tá? O canal na roça, tá? Se vocês puderem fazer isso por mim, agradeço muito, tá? O maior número de visualizações que for aceito pelo canal, eu vou adquirir ele, tá? Pra colocar no novo canal que eu tenho aqui. No meu canal, né? Tirar o nome velho do canal, que é o canal Granja do Antônio, e colocar outro nome. Tá? Então eu vou pedir isso a vocês, se vocês puderem fazer. Agradeço muito. Então é isso aí, tá? Valeu, pessoal. Tchau, tchau, um abraço. Fica com Deus aí. Bom sábado para todos. E amanhã tem mais um vídeo falando sobre os ovos das galinhas creme. Quanto elas colocaram, tá certo? Então valeu, pessoal. Tchau, tchau, um abraço aí. Fica com Deus. E fui, pessoal. Dá um abraço aqui a vocês. Ó. Tchau, tchau, pessoal. Aquele joinha pra mim aí, fortalece o canal do amigo aí, beleza? Fui, um abraço, fica com Deus, pessoal. Vou encerrar o vídeo aqui agora, pra ficar show.